be able to welcome President Rousseff here to Howard University. Given my ties to Brazil, I have been a part of the U.S. Joint Action Plan to Eliminate Racial and Ethnic Discrimination, JAFER, a bilateral agreement between the United States and Brazil working to promote racial equality and eliminate racism and discrimination in sectors like education, entrepreneurship, access to justice, and so on, since its inception in 2008. Immediately prior to working here at Howard, I was a North American representative for the Fundo Balbá, an organization based in Recife, working to support Afro-Brazilian civil society organizations. But the link that I was not aware of until just a few years ago is the story of my grandfather, who as an African American in the United States could not secure a job in this country with a degree in engineering. He took a job in Brazil in the 1920s, working on the hydroelectric grid that would power Rio de Janeiro. When I heard that story, I was not surprised that I've ended up here running the International Affairs Center, working to connect people of African descent from across the globe through education and international opportunities. The Ralph Bunche International Affairs Center is the hub of international activities here at Howard. We administer most study abroad programs from there, and I'm very happy to say that we have students studying abroad in Brazil. We have had students studying abroad in Brazil for over 20 years. In fact, we have two students in Sao Paulo right now. We also run two U.S. government grant programs, the Charles B. Rangel and the Donald M. Payne Fellowship programs, whose purpose is to help diversify the foreign service of the United States U.S. Department of State and the United States Agency for International Development, respectively, to more accurately reflect in our embassies and missions abroad what the U.S. looks like at home. Their programs working to achieve something similar to what President Rousseff had in mind when she signed the policy in 2014 that would require that 20% of civil servant positions be reserved for people of African descent. We also provide programming such as this program tonight, which allows our students to engage here on campus with political leaders, members of civil society, academics, and others from across the globe. So with that, I would like to introduce you all to the President of Howard University, Dr. William A.R. Frederick, to offer some welcome remarks to our distinguished guests and to all. Thank you, and my Portuguese is not quite there yet, so I'm working on it. I recognize that I stand between you and our special guest, so I'm gonna truncate my remarks so that we can get to the main attraction here. I'm myself intrigued by the exchange that's gonna take place. On behalf of the entire Howard University community, I'm honored to welcome President Dilma Rousseff to our campus. Since our founding, Howard has not only stretched its reach to the global community, but has brought the global community to Howard University. We are especially honored to welcome President Rousseff as we celebrate our sesquicentennial. It is important to note that President Rousseff was not only the first woman to win the office, but was elected twice. And this was a historic faculty, students, and the public. Our students and faculty are indeed, and the public are indeed eager to hear your views, President Rousseff, and assessment regarding the importance of affirmative action for addressing long histories of racial and gender discrimination. Our historic mission at this university is to provide opportunities for Black students. However, we encourage and welcome students from all races and from every country. To continue with the seeking connections with Brazil, I'd just like to emphasize, state that Portuguese has been taught in the college since the 1940s. We also teach Afro-Brazilian literature. Our students study abroad in Brazil, as Ms. Navas has already mentioned, and we have active ongoing collaborations at the faculty level with universities in Brazil. So we already have strong relationships with students and faculty with Brazil and hope that these will indeed grow in the future. This historic visit by President Rousseff will be long remembered. I certainly will remember it as part of the ongoing effort to ensure that education happens not only in the classroom, but in the real world. The challenges of political change in Brazil, the United States, and in fact we see it happening all over the world,
will continue to require well-educated and socially aware citizens. This is the mission of the College of Arts and Sciences, our various programs, and our faculty are committed to this mission to educate our students so that they can make meaningful and aware decisions in this world, educated decisions in the world. I want to take this opportunity to thank Dr. Lussain. He's currently on the podium with President Rousseff, Chair of the Department of Political Science and Associate Director Navas, and several others, all those who helped organize this event. This is indeed a great event, as we can see from the turnout, and we look forward to your inspirational comments, President Rousseff. Boa noite. Antes de eu começar, eu quero dizer que eu estou muito feliz que a senhora Lúcia está aqui. Eu tive o privilégio de estudar na PUC-Rio no ano passado e depois de estudar lá, eu acho que eu sou brasileira. E quando eu falo com meus amigos, eu falo, eu sou carioca. Então, bem-vindo à Universidade de Yale de novo. E eu espero que a senhora tenha um ótimo dia aqui. Good evening, everyone. My name is Torin Collins. I'm a junior information systems major, economics minor from Houston, Texas. Dilma Vanna Rousseff is a Brazilian economist and politician who was the 36th president of Brazil from 2011 until August 2016. Born December 14, 1947, she is the first woman to have held the Brazilian presidency and previously served as chief of staff to President Luiz Inácio Lula da Silva from 2005 to 2010. The daughter of a Bulgarian immigrant, Rousseff was raised in Belo Horizonte. She became a socialist in her youth, and after the 1964 coup d'etat, she joined the left-wing and Marxist urban guerrilla groups that fought against the military dictatorship. Rousseff was captured, tortured, and jailed from 1970 to 1972. Upon her release, Rousseff resumed her education, and she graduated with a bachelor's degree in economics from the Universidade Federal do Rio Grande do Sul in Porto Alegre in 1977. As the grip of the dictatorship weakened, Rousseff became active in local politics, and she was appointed finance secretary for Porto Alegre in 1986. She left that position in 1988 and later spent 2 years as president of the Foundation of Economics and Statistics of Rio Grande do Sul State between 1991 and 1993. She returned to government work in 1993 as Secretary of Mines, Energy, and Communications for Rio Grande do Sul, and she was credited with increasing energy efficiency and power production within the state. Rousseff left that post in 1994 and later pursued a PhD in economics. Before receiving the degree, however, she was called back to her former government post in 1999, and it was there that she became affiliated with Luiz Inácio Lula da Silva's Workers Party. Her standing in the party quickly rose, and she left her government job in 2002 to serve on the staff of Lula's successful presidential campaign. Upon taking office in 2003, Lula appointed Rousseff Minister of Mines and Energy, and she was named chair of the Brazilian state-run oil concern Petrobras. In 2005, Lula appointed her to his chief of staff. In March 2010, Rousseff stepped down from Petrobras to prepare for her presidential campaign, and in 2011, she was sworn into office as Brazil's first female president. During her presidency, Rousseff outlined a domestic agenda that focused on the maintenance of economic stability, poverty eradication, political reform, tax reform, and job creation. Her foreign policy stressed human rights, multilateralism, peace, and non-intervention. She launched a new industrial policy, Larger Brazil, that included Buy Brazilian provisions and tax cuts for the industry. She also signed a landmark law that established a truth commission to investigate the disappearances and human rights abuses during the military rule. Please join me in welcoming President Dilma Rousseff. Eu sou professor aqui
Howard University. Mi nome is Clarence Lucen Pero. Mi Portuguese practica muito, muito, muito practica. So, into English. About 2 weeks ago, I got a call from a former student of mine who said, how would you like, a former student of mine who's from Brazil, how would you like to host President Rousseff at Howard University? I said, that would be great. What month? How long do we have? She said, you have about 10 days. I said, of course, we can do that. And what I meant by that was that I was going to call Ms. Navis to come in and work on this project because it has been her indispensable energy and the work of the Ralph Bunche Center that not only in this project, but on many projects over the last 2 years, we've been able in a very short time to pull off these kinds of events. But we both knew immediately that having President Rousseff come to Howard University was a historic moment, and that whatever it took to make this happen would happen. Like many of you, I also have a very special relationship to Brazil. My wife, Zezé, is from Sao Paulo, Paulista, and my son, Ellington Lucen, who's playing on the phone, is half Brazilian. He's Brazilian-American. But I also spent many years in Brazil working with government officials and civil society, particularly black civil society, to address issues of racial discrimination. Ms. Naves talked about the project that we worked on called the Joint Action Plan for the Elimination of Racial Discrimination, JAPER. That was a joint project between the U.S. government, the U.S. State Department, the Brazilian government, and civil society in both of these countries. And one of the things that we learned doing this work is that what happens in Brazil does not stay in Brazil. These are international issues, and we felt very honored that we had the opportunity not only to share our experiences, but to learn the experiences of many people in Brazil as well. So it is with great pleasure that we really have this opportunity now to have one of the strongest leaders and one of the most important leaders in Brazilian history and on the global stage to be able to come and to talk to us this evening. So without further ado, let me present Presidente Dilma Rousseff. Agradecendo ao reitor Wayne Frederick, ao pró-reitor Anthony Butch, ao diretor Bernard Maim, da Faculdade de Artes e Ciências, ao chefe de Departamento das Ciências Políticas, Clarence Lucen, nosso compatriota, a diretora do Centro de Assuntos Internacionais, Tônia Neves. Eu quero dizer para vocês que para mim é uma honra estar aqui em Howard. Howard nos inspira. Eu estava há pouco dizendo que nós fizemos um projeto similar a Howard, que se chamou Unilab, que era uma universidade que tinha por objetivo a nossa relação com a parte africana, que é uma das partes do Brasil, e que queria estreitar as relações com a parte lusófona da África. Então, para mim, é muito importante estar aqui em Howard. E ao longo da minha fala, eu acho que eu vou deixar muito claro por quê. Primeiro, eu quero dizer a vocês que eu participei na vida política do Brasil desde final de 1963, início de 1964, até hoje. E, infelizmente, assisti, vivi e sofri dois golpes de Estado. Um golpe dado pela ditadura militar no Brasil, que reduziu a democracia a pó. Ou seja, perdemos direito
de expressão, de organização, de manifestação, enfim. A sociedade brasileira como um todo perdeu a sua, seu espaço de manifestar-se, de confrontar posições, de discutir, de debater. Enfim, nós enterramos no Brasil, naquele momento, a democracia. Na sequência, recentemente, vocês sabem, um ano atrás, hoje faz um ano, que iniciou o processo de impeachment pela Câmara Federal. Foi dia 17 de abril de 2016. Eu sofri um golpe parlamentar. Eles, como não tinham mais nada que criminalizar, resolveram criminalizar três decretos que representavam das despesas primárias, aquelas, não é de todo o orçamento, é de uma parte do orçamento, representavam 0,15%. E, basicamente, destinados à educação, à defesa, à justiça. 98% era destinado a isso. E, obviamente, arranjaram um álibi para me afastar. E aí, a pergunta que cabe responder é por quê? O que leva, o que levou a isso? Primeiro, é importante constatar algumas coisas. Nós interrompemos, em 2003, com a eleição do presidente Luiz Inácio Lula da Silva à presidência da República, nós interrompemos o caminho e a trajetória de introdução do neoliberalismo que vinha desde o governo Collor, que tinha iniciado no governo Collor, passou pelo governo Fernando Henrique Cardoso e foi interrompido no governo Lula. Esse processo era um processo de redução do Estado. Os pobres já estavam fora há muito tempo do orçamento, né? O Brasil era um dos países mais, eu diria, segregado politicamente, segregado economicamente e também do ponto de vista racial. E das mulheres também, né? No Brasil, a pobreza sempre teve cara, teve face. Ela era, sobretudo, negra, era muito feminina, a parte mais frágil eram as mulheres, as crianças. E esse processo tem explicação no fato de nós termos sido o país, o último país da América Latina, certamente, eu acredito, do mundo, a sair da escravidão no século XIX. E esse processo de sair da escravidão foi, ao mesmo tempo, algo bastante incompleto. O Brasil permaneceu durante muito tempo, e ainda tem essas características, de exclusão do ponto de vista social e de privilégio do ponto de vista social, econômico e cultural. Bom, mas voltando. Nós, então, interrompemos a trajetória da implantação do neoliberalismo no Brasil. Tanto é assim que, enquanto nos demais países da América Latina não sobrou nenhuma grande instituição pública, os três grandes bancos no Brasil permaneceram intactos desde 2003. Né? Um grande banco comercial, que é o Banco do Brasil, um banco imobiliário e que fez a nossa política social, a Caixa Econômica. E um banco que é o único que investe no longo prazo no Brasil, que é o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES. Os três são grandes bancos. Para vocês terem uma proporção, é bom saber que o BNDES tem mais funding do que o Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID. E, às vezes, passa um pouquinho do Banco Mundial. Tanto é assim que nós, depois de um certo período no governo, não pedíamos mais empréstimo nem para o Banco Mundial, nem para o BID, do ponto de... a União não fazia isso, e se eles emprestaram e tiveram uma grande contribuição, o fizeram
para as entidades regionais. Mas voltando, nós interrompemos e essa trajetória do neoliberalismo, nós fizemos um grande programa de inclusão social que muitas pessoas devem conhecer aqui. Nós elevamos, tirando bastante significativo. Então, um dos motivos do golpe é, sem sombra de dúvida, enquadrar o Brasil social, economicamente, geopoliticamente, no neoliberalismo, que nós tínhamos interrompido, que nós interrompemos esse processo. Por 4 eleições presidenciais seguidas, nós impedimos que esse programa fosse levado à prática. Nós impedimos isso. Tanto é assim que o programa que está sendo adotado hoje pelo governo, que deu o golpe no meu governo, é um programa de corte neoliberal radical. A segunda razão, ela foi enunciada por um dos líderes golpistas que mais tarde virou ministro do planejamento e mais tarde teve, um mês depois, teve de sair do governo por acusações bastante fortes contra ele. Tem um motivo e uma razão básica. Do nosso ponto de vista, do ponto de vista, eu acho, dos parlamentares, é que ele queria dizer, trata-se de estancar a sangria. E estancar a sangria significava impedir que as investigações chegassem até ele. Essa é a segunda razão, eu diria fundamentalmente, que cria a unidade entre a parte política do golpe. Porque a parte que não é a política, que é parte do mercado, parte da mídia, tem a unidade dada por essa necessidade de voltar a tentar implantar no Brasil um projeto neoliberal. Então, nós temos uma primeira razão, enquadra-se o Brasil. Segunda razão, vamos estancar a sangria. A terceira razão, falando ainda bastante superficialmente, é uma questão que corta todas as esferas do golpe e foi muito utilizada como uma espécie de gramática, sintaxe, de base do discurso golpista, que é misógino, misógina e inteiramente misógina. Ou seja, um discurso formado em cima, ele tem várias etapas. Tem uma etapa que é a etapa de divulgar a quantidade de palavras de baixo calão. O jogo com essas dualidades é sistemático na construção midiática da questão. Então, para simplificar, nós temos uma questão que é um enquadramento econômico, social e geopolítico do Brasil no neoliberalismo. Eu estou falando do geopolítico porque o Brasil fez uma política multilateral que tinha ênfase na reconstrução das nossas relações com a América Latina. Durante muito tempo foi fomentado no Brasil o conflito no Brasil e na Argentina, latino-americanos. O Brasil vivia de costa para a América Latina e só tinha olhos para os países desenvolvidos. Então, a reconstrução das nossas relações com a América Latina era estratégica, era importante. Era o maior país negro fora da África. Nós somos, depois da Nigéria, talvez o país com maior... Construíram um espaço de discussão, criaram um banco de desenvolvimento para investir em infraestrutura e um acordo contingente de reservas.
visivelmente isso não significava que nós não tínhamos relações nem com os Estados Unidos, nem com a Europa. Pelo contrário, estreitamos também aí as nossas relações. Nós fomos, desenvolvemos de fato uma política multilateral. E muita gente não gostava dela, não. Isso. E perderam. E era a quarta, Pedro. A quarta vez. Então perceberam que para implantar seu programa tinham de suspender a democracia. Né? Tanto que hoje tem uma contradição. A principal contradição que hoje articula a política no Brasil é entre o seguinte: eles têm de entregar a aprovação das medidas de maior retrocesso que alguma vez ocorreu no Brasil. Já aprovaram uma que é o teto dos gastos em termos reais por 20 anos. Que gastos? Em educação e saúde. Os gastos restantes, seja em tecnologia, saneamento, enquanto o mundo, os países desenvolvidos, ampliava com o fortalecimento cada vez maior da financiarização, da submissão da indústria financeira sobre a indústria produtiva, precarizando o trabalho, estagnando o salário, nós, na América Latina, em geral, tivemos um período de crescimento da redução da desigualdade. Ou seja, nós começamos a reduzir a desigualdade, ampliar o mercado interno e crescer. Ao contrário do que vinha ocorrendo. Então, vejam os senhores que esta questão no Brasil e em alguns países da América Latina de recomposição das condições para implantar novamente o neoliberalismo, financiarização, aumento da desigualdade, traz consigo também uma questão extremamente delicada que eu acho que acontece em todos os países, inclusive nos desenvolvidos, porque essa dupla neoliberalismo, financiarização, a Constituição brasileira segue a Constituição americana em vários aspectos. Aqui, para ter um impeachment necessário e o presidente tenha cometido ou crime, ou traição, ou corrupção, ou high crimes e misdemeanors, ou crimes. Mas é a Constituição. No Brasil, isso chama crime de responsabilidade. Então, em qualquer país do mundo que seja presidencialista, o impedimento de um presidente não se dá com base no que a Constituição prevê como sendo necessário para o de salários e que haja um processo de inclusão, passa necessariamente por uma ampliação da democracia, e a democracia tem uma centralidade enorme. Vocês já viram que em muitos casos, o que acontece? Quando um governo não consegue responder às demandas da sociedade, a população passa a achar o governo irrelevante para a sua vida, para os seus anseios, para as suas demandas. Isso vale para países desenvolvidos e não desenvolvidos. Vale para países emergentes, vale para países como o Brasil, por exemplo, que nós temos certeza que a superação da miséria é só um começo.
pessoa supera a miséria, ela quer serviços públicos de qualidade, aquela educação de qualidade, quer saúde de qualidade. Então, eu digo para vocês isso. É fundamental perceber que aí, quando as pessoas perdem, começam a achar os governos irrelevantes, a política também passa a ser irrelevante. E quando a política passa a ser irrelevante, surgem os salvadores da pátria. Surgem a mobilização através de símbolos. No caso do Brasil, emergiu uma extrema-direita. Aqui, algo parecido com o que aqui vocês também viveram. Esta é uma questão muito grave. Por quê? Porque impede a participação e a transformação. Impede que haja movimentos de transformação. Eu tenho certeza que nós só conseguimos fazer o que nós fizemos em 13 anos porque o Brasil entrou no processo democrático. Senão, vocês acham que era possível elevar 36 milhões, tirar da miséria extrema 36 milhões? Fazer um programa como Mais Médicos, que tirou o Brasil de que tinha 1,8 só médico por mil habitantes, passou a ter em torno de 3 por mil habitantes. Com os nossos 18.260 médicos, que implicou em 63 milhões de pessoas que não tinham assistência médica básica. O Brasil tem um sistema único de saúde. O sistema único de saúde atende a todos. Só que tem que era um sistema único de saúde que tinha falhas. Falhas no sentido de ter segmentos onde não tinha médico. Você tem um sistema básico de saúde, depois você tem hospital e clínicas, e depois você tem alta complexidade, né? Trata de transplante, etc. Um sistema básico de saúde, ele resolve 85% a 90% dos problemas de saúde. Ora, o país que tem buracos no seu sistema de saúde, eu não sei dos outros países, estou falando do meu. O que tem buraco no sistema de saúde, as pessoas não são atendidas. Agora, você pode ter certeza que quem não é atendido são as pessoas que mais precisam ser atendidas, a população mais vulnerável. Aonde estava a população mais vulnerável no Brasil? Na periferia das grandes cidades brasileiras. A maior cidade do Brasil, que é São Paulo, centro financeiro do país, a maior cidade da América Latina, não tinha médico na sua periferia. Isso vale para os departamentos de saúde indígena, vale para as regiões chamadas quilombolas, regiões chamadas quilombolas, é onde tinha população negra que fugiu do cativeiro e formou comunidades. Não tinha médico. A periferia das cidades acima de 100 mil. Eu estou falando isso porque, para tornar isso possível, aí eu vou falar uma coisa para vocês. Tem a lógica da exclusão e a lógica do privilégio. Ninguém passa pela escravidão sem ter estas marcas. A marca no Brasil é exclusão combinada com privilégio. Acham que a população brasileira pobre não tem direito. Não é que ela está excluída. É que ela não merece. Tem esse lado. Uma das coisas que mais irritava era que nos aeroportos e nos aviões passou a conviver pessoas que eram pobres, negras, com a elite branca. E não, ela não gostava. E diziam assim: lá vem esse governo fazendo isso. Essa confusão. No final de 2014, nós tínhamos uma das menores taxas históricas de desemprego, 4,6%. Aí, o movimento de mulheres, todos os movimentos,
nós já tínhamos amadurecido isso, colocado na pauta a questão da regulamentação do trabalho doméstico no Brasil. Por quê? As pessoas que trabalham no trabalho doméstico no Brasil não tinham direito à previdência, nem tinham reconhecido todos os direitos que, desde 1943, né, abrange todos os trabalhadores. Para vocês terem uma ideia, eu só estou dando esse exemplo para entender como é que essas coisas estavam articuladas no Brasil. Aí, o que acontece? Nós fizemos a lei de trabalho doméstico, dando a elas, todas as domésticas, todos os direitos que qualquer trabalhador no Brasil tinha. É bom lembrar que aí está o conjunto das mulheres do país. Tem homens também, mas as mulheres pobres do país, elas tinham essa, geralmente, essa profissão. Estava faltando mão de obra. A classe alta brasileira surtou, porque não tinha mais empregada doméstica. Elas estavam, segundo elas, cheias de si. Eu lembro que eu desço de um helicóptero, atravesso um campo de golfe, entro num determinado lugar e levo uma vaia monumental, porque eu tinha feito uma lei que transformava o trabalho doméstico em trabalho como qualquer outro no Brasil. Isso. Nós conseguimos alterar a correlação. Tem falhas?
Isso, vocês deixarem, eu aponto várias. Várias. Porque nós demos, como diz o ex-presidente Lula, nós demos numa escada, nós demos, subimos os degraus iniciais. Nós tocamos só parte da questão da distribuição de riqueza. O Brasil é um país que não tributa ganhos de salário. Aliás, isso parece ser uma tendência internacional, porque há uma compreensão extremamente difundida, que captura vários segmentos, de que tributar o setor, tributar o capital afasta investimento. Eu acho que o que afasta é recursos para serem empregados, para se fazer política social. Isso afasta. O Brasil não tributa dividendos. O que é dividendos? Os rendimentos derivados das ações, eles não são tributáveis no Brasil. O Brasil tem uma jabuticaba, ou seja, uma invenção que chama juro do capital próprio, que reduz, que aumenta a dedução do imposto de renda. O Brasil não tributa. Quem tem, de fato, um pagamento elevado de imposto de renda proporcionalmente é os trabalhadores e a classe média. É eles que têm. Agora, se você vê quem não tem, são aqueles que ganham rendimento do capital, principalmente do capital financeiro. Então, hoje é fundamental ampliar a democracia no Brasil. E eles vivem esse conflito. Ou eles entregam o que eles prometeram para o mercado, que é uma reforma da Previdência, que é uma mudança de modelo, que viabiliza a Previdência para a mulher, para o trabalhador rural. E inviabiliza a previdência integral, né? Porque a pessoa, para ter previdência integral mantido as regras, tem que começar a trabalhar aos 9 anos. Então, não é, ninguém pode apostar na teoria da perversidade. Por trás da perversidade tem uma lógica racional, que é o quê? Vamos tirar o caráter público da previdência, aumentar o caráter privado, e com isso viabilizar uma mudança de modelo. A perda de direitos trabalhistas no Brasil com o aumento, a ampliação em escala é bastante significativa da precarização, está dada pela própria lei da terceirização. E assim nós temos todos os males do neoliberalismo chegando aceleradamente. Eu acredito que é importantíssimo, eu sempre digo, pelo menos, não que não possa acontecer antes, mas pelo menos nós temos uma data de encontro com a democracia, que é outubro de 2018. Esse encontro com a democracia é essencial para qualquer encontro de eleição direta com a democracia no Brasil, é fundamental. Eu tenho certeza que a lei garante que em 2018, em outubro, vai ter eleição presidencial. Momento crucial. Para quê? Momento crucial para as pessoas opinarem. Mas momento também importante para que se faça uma constituinte exclusiva e se reforme o sistema político-eleitoral brasileiro. Responsável. Ele enseja o fisiologismo, a compra de cargos, a troca de benesses. No Brasil, tem uma expressão: se um jabuti está em cima da árvore, jabuti é uma pequena tartaruga. Se o jabuti está em cima da árvore, tem duas hipóteses: ou é enchente, né? A água levou o jabuti até em cima da árvore, ou é mão de gente. A mão de gente no Brasil são as emendas parlamentares colocadas nas leis que se enviam ao Congresso. Tanto é que diz o seguinte: agora nós vamos proibir o jabuti. Se você vai proibir o jabuti, é porque o jabuti existe. Então, é algo que só uma reforma política
pode limpar, senão não é governável. Não é passível de governo, de ser governado. Por quê? Porque você tem uma deterioração das relações político-parlamentares. Tem essa deterioração. Alguém acredita que tem 25 programas para o Brasil? Pois tem 25 partidos. Na minha época tinha 25 partidos. 25 partidos é um nível de fragmentação política que tem uma razão. Acabaram com a cláusula de barreira. Acabaram com a cláusula de barreira que impede, que impedia que partidos artificiais fossem criados. E mantiveram duas cláusulas democráticas que, combinadas com a falta da cláusula de barreira, cria um monstro. Quais são as duas cláusulas? Uma é acesso grátis à televisão. Importante. Porque a mídia no Brasil é oligopolizada. E quando você oligopoliza a opinião única, a democracia fica comprometida. Então é necessário, ao contrário do que a mídia diz, não uma interferência no direito e na liberdade de imprensa. Eu quero uma ampliação da liberdade de imprensa. Eu quero que não haja, o que eu estou defendendo aqui, é que não haja o controle oligopolista desse segmento. De forma que a televisão, o rádio, o jornal, a revista e a própria vamos dizer, rede social pautada por tudo isso, divulgue só uma opinião, como é o que acontece hoje no Brasil. Vejam vocês que coisa fantástica. Foi sábado de noite, o presidente atual foi à televisão e disse o seguinte: a presidenta Dilma ainda estaria aqui. Na qual? Vejam vocês que em qualquer lugar do mundo, essa é uma declaração que enseja a caracterização de desvio de finalidade no impeachment. O impeachment, um presidente da República aceitando que era normal a chantagem, que se nós tivéssemos acedido a ela, eu estaria sendo, eu manteria a presidência da República. Pergunto eu, algum impresso registrou esta denúncia feita em TV, em canal aberto de televisão? Resposta: ninguém. Ninguém. Só a rede social. Ninguém. Ninguém entra a dizer: vejam vocês, é impossível um presidente dizer uma coisa dessa. Se mais não fosse, porque aceitar uma chantagem é algo que é incompatível com o regime democrático e com a ética. Principalmente uma chantagem desse tipo, que é: vamos salvar uma pessoa que não deve ser salva para poder ficar no governo. E ele lamentava, dizia: eu não, eu queria que aceitasse. Por que que ele dizia isso implicitamente? Implicitamente. Porque quando ele fez isso, estava em curso já o golpe. Além disso, a fala é eivada daquela parte da pós-verdade característica no Brasil. Porque no Brasil hoje impera a pós-verdade. Que é isso? Ele estava em processo, ele era parceiro desse senhor e visivelmente a imprensa não noticiou. É só uma constatação. Só uma constatação. Eu só quero dizer que é fundamental a democracia. E a democracia, ela exige reforma no sistema político. Como ninguém pode pedir para a raposa reformar o galinheiro, porque o mínimo que a raposa faz é criar um caminho direto para as galinhas. No Brasil, é necessário que seja uma constituinte exclusiva.
necessário, é imprescindível que seja uma constituinte exclusiva. O que é uma constituinte exclusiva? Você elege para fazer a reforma. E depois, a pessoa que acabou a reforma, a pessoa volta para sua casa, e para o seu trabalho, para as suas atividades. Ela não continua como parlamentar, nem deputado, nem senador. Chama-se constituinte exclusiva. Eu acho que isso é crucial para a próxima etapa. E também outra coisa que é crucial, que não mudem as regras do jogo no meio do jogo. Isso significa que não tentem casuísmos do tipo: ah, daqui para frente, presidente eleito por duas vezes não pode mais ser candidato. Eu acho até que pode mudar essa regra. Pode mudar essa regra, mas não para essa eleição. Mas é isso. Eu tenho convicção que a democracia é o lado certo da história. Seja o que seja que aconteça, perder na democracia não é vergonha. Perder, você perde, levanta a cabeça e tenta outra vez. O que é vergonha é processo de impeachment sem crime de responsabilidade. O que é vergonha é fazer uma reforma no seu país que tira direitos consagrados. Isso é vergonha. É tirar direitos dos trabalhadores, é aumentar a diferença social, é ter uma política de combate à desigualdade racial que não existe. Eles não têm essa política, eles não fazem mais essa política. No caso de uma população que é majoritariamente afrodescendente no Brasil, por que que a gente tem de ter um ministério de igualdade racial? Por conta do seguinte: inequivocamente, todos os ministérios têm de olhar a questão, né, da desigualdade racial. Na saúde, você tem, na educação, na habitação, em todos os locais. Mas ter uma política concentrada de igualdade racial, ela é simbólica. Além dela ser simbólica, ela trabalha conceitos. Além de trabalhar conceitos, ela articula-se com o movimento. Ela tem um canal com o movimento. Sem o que você não consegue fazer política. A política de construção e de, por exemplo, a política de cotas. A partir de um determinado momento, o movimento negro me pede o seguinte: nós reivindicamos uma política de cotas no setor público, na contratação de funcionários públicos. Tem de ter cota para o funcionalismo público. Nós criamos essa política. Agora, ela não saiu da minha cabeça nem na cabeça de ninguém do governo. Saiu da cabeça dessa relação do Ministério com o movimento social. Esta é uma questão que muitas vezes nós aprendemos que funciona assim. E fizemos, tinha uma coisa que é muito importante, que foram as conferências, que também mostra a questão democrática de forma muito forte. Que era assim: o movimento organizava as conferências. A conferência começava lá no nível municipal, que eu acho que aqui é a cidade ou o county, ia para o nível estadual e depois ia para o nível federal. Eu sempre conto uma fala de uma pessoa que era um ribeirinho, ribeirinho é um morador na beira do Amazonas, ou de algum rio do Amazonas. Ele, uma vez, ele estava numa conferência e perguntaram para ele: o que que é que a conferência faz? E ele, para mim, ele deu a melhor síntese de conferência: a conferência confere se tudo está nos conformes. Tem um sentido no Brasil. Bom, eu não sei como é que ele vai traduzir. Dá para dizer que uma conferência para conferir se tudo está nos conformes. E é isso que era uma conferência, ela conferia. Não, como governante, eu posso te dizer que tinha hora que era bastante
né, bastante chato a gente chegar lá e ser coberto de críticas. Não fizeram isso, não fizeram isso, não fizeram isso. Mas, ao mesmo tempo, era muito importante saber o que, que a gente não tinha feito para fazer algumas coisas. Muitas vezes eu não conseguia fazer toda a pauta. Mas fazer uma parte da pauta nesta relação democrática era muito importante. Eu estou dando esse exemplo como sendo um exemplo da relação com os movimentos, com a sociedade civil. E democracia é a única jeito, a única... Não existe outro. Agora, eu só queria lembrar a vocês uma coisa, que no Brasil esqueceram. É que a política nasceu junto com a democracia. Não há democracia. Sinto muito para os tecnocratas. Não há democracia sem política. Quer política, tem de ter. Aliás, quer democracia, tem de ter política. Que política? Aquela que significa não pensar os seus interesses, pensar o de uma comunidade, de uma sociedade, de um país. E fazer política é algo que, até agora, nós não conseguimos inventar outro jeito de fazê-la sem partidos políticos. Toda tentativa de destruição de partidos políticos leva a uma coisa só. Como toda destruição da política leva uma coisa só. Eu sou da época. Eu fiquei 3 anos na presa, como vocês viram no relato. Tá? Eu sou da época que a gente tinha extrema irritação com os governantes do regime militar que diziam o seguinte: todos os estudantes no Brasil, na minha geração, fizeram tudo. Né? Foram contra, iam para a rua. Pediram eleição direta, denunciaram o golpe, falavam de tortura. Mas então eles diziam o seguinte: trabalhador não pode fazer greve, não, é para trabalhar. Só pode ser para trabalhar. Se estão fazendo arrocho salarial, ele não pode denunciar. E o estudante deve estudar. Só estudar. Se estão fazendo a reforma estudantil e metade das pessoas vão ser prejudicadas, também não pode se manifestar. Esta questão da manifestação é algo crucial. No Brasil, a minha geração, quando manifestava, ia para a prisão. Depois, quando nós começamos a fazer uma resistência à ditadura, a gente ou era torturado ou era morto. Eu conheço o valor da democracia. Eu sei que só ganhamos, e aí eu estou falando, a população brasileira só ganhou quando a democracia imperfeita, porque ela é imperfeita, mesmo imperfeita, ela vigiu no Brasil. E só perdemos quando essa democracia imperfeita foi tornada mais imperfeita do que são os nossos próprios erros como brasileiros e brasileiras. Mas eu tenho certeza que esse caminho é inexorável, porque dessa coisa não há retrocesso. A população brasileira aprendeu o que é possível. E quando você entende que é possível, de uma forma muito clara, ter esperança na mudança. Obrigado. Graduate student in political science here at Howard University.
along with Dr. Hussein, we're going to be the co-moderators of this portion. Please keep your questions brief and to the point. And I don't think we have roving microphones, so speak and project. Eu acho que as mulheres brasileiras, elas hoje percebem claramente, porque sempre me perguntam o que que não tem em processo. Eu acho que uma coisa não tem em processo, já disse isso umas milhares de vezes, porque eu fico muito feliz que eu não tenho. Que é o seguinte, chegar à presidência da República uma mulher é importante porque fica claro para as mulheres que as mulheres podem ir para a presidência. Também fica claro para as mulheres que nós não somos aquelas pessoas frágeis, nós somos capazes de enfrentar as dificuldades. Nós somos capazes de enfrentar as dificuldades com coragem e dignidade. Então eu acho que isso mostra algo que as mulheres sabem, porque hoje no Brasil, eu acho que no mundo, eu acho que esse é o século das mulheres, no sentido de que só nós, mulheres, podemos abrir os nossos caminhos. Nós precisamos de ter, obviamente, para abrir caminhos, sempre é preciso uma certa determinação e uma certa coragem. Eu acho que é algo que as mulheres têm. E quero dizer para vocês que mesmo com a maior misoginia, as mulheres no Brasil não recuaram. Elas foram as primeiras a se levantar contra o impeachment, quando os homens não se levantavam naquele momento. O que eu vi nas ruas, isso antes do impeachment acontecer, foram movimentos expressivos de massa de mulheres, que tinham mulheres jovens, que tinham essa determinação de lutar pelo impeachment. Eu acho que é uma questão, primeiro, social. Acho que as mulheres entraram no mercado de trabalho. Inequivocamente, há muito. Trabalho igual para salário desigual. Nós sabemos que ainda há muita violência contra a mulher. Nós temos uma pauta especificamente do movimento de mulheres. Mas nós também temos uma pauta democrática. Estão falando... nós somos 52% da população. Então, os destinos de nossos países têm de nos interessar. Os destinos de nossos países, o que acontece com as crianças nos nossos países, com os jovens nos nossos países, é nosso problema. Então, eu acho que também as mulheres, além de fortalecerem as suas lutas específicas, que são essenciais, elas partiram para as lutas gerais, para as lutas da nossa época, defendendo também direitos civilizatórios, mas defendendo direitos sociais, econômicos, individuais e coletivos. Thank you. So there are going to be two other questions. So that was the first question. So all the way in the back right there. Yes. Do you think that after you left... Follow myself. Do you think that after you left government, that after you left office, Brazil has been, like, worse off? Presidente, sobre
eu acho que deve ter havido. Vou falar o que eu acho que deve ter havido. Eu sei pelo lado do governo brasileiro. O governo brasileiro deixou de fazer uma política multilateral. Então isso é gravíssimo. E quero te dizer que eu não acredito que nenhum governo de país desenvolvido respeite um país que não se faz respeitar. No que se refere às demais especificidades, você há de convir que eu não tenho mais acesso a esse tipo de informação. É, eu e a torcida do Flamengo, do Atlético, reforma política. O sistema político brasileiro, vocês não imaginaram, em 1988 nós tivemos uma constituinte e a transição da ditadura para a democracia. Naquele momento se constituiu uma coisa que se chamou Centro Democrático, né? Que era um centro até progressista, porque uma parte dele liderou, do ponto de vista institucional, a redemocratização por meio do senhor Ulisses Guimarães, então presidente do partido do movimento do Movimento Democrático Brasileiro, chamava MDB. Era um grande movimento. Com o passar do tempo, esse partido, esse centrão, se fragmentou. Durante um tempo a hegemonia dele era uma hegemonia progressista. No final dos anos, na metade dos anos, 2007, 2008, esse centro começou quando o Dr. Eduardo Cunha assume a liderança do PMDB na Câmara. Eu vim para ela porque ela foi ministra das Relações Institucionais e não ficou doida por pouco. Por quê? Ele assume primeiro o controle da liderança do partido com o qual nós tínhamos nos associado. Mas ainda de forma bem mais discreta do que posteriormente ele faz ao assumir a presidência da Câmara. Então, o Brasil é como se o TIPART, que é um partido mais de uma... Eu quero dizer que eu acho o Eduardo Cunha pior que na gradação. Eu sou uma pessoa de esquerda. Tá? Então, eu acho o Eduardo Cunha bem extrema-esquerda, extrema-direita. Por que ele é muito extrema-direita? Porque ele é muito conservador em costumes. Né? Ele é bastante conservador. Tanto ele é contra os direitos. Ele era contra, por exemplo, na política das mulheres ter viés de gênero, para vocês terem uma ideia. Né? Uma das discussões no parlamento foi que tinha de tirar da lei viés de gênero. Ou seja, como fazer uma política para as mulheres sem viés de gênero? É algo que eu até hoje não consigo entender. Mas, além disso, ele é ultraconservador e ultra neoliberal em economia. Ele é muito conservador e é uma pessoa dada a práticas mais questionáveis, como ficou provado ao longo de todos os inquéritos. Então, essa hegemonia pela direita, extrema direita, ela se acompanhou com uma fragmentação do centro. O centro, então, no Brasil, fragmenta-se. Só para você ter uma ideia, o Fernando Henrique precisava de 3 partidos para fazer maioria simples, 4 para fazer maioria absoluta. Variava durante os 2 períodos dele. O Lula precisou de 6-8 para maioria simples, de 8-12 para absoluta. Eu cheguei em maioria simples, precisar
de 12 partidos e precisar de 20 para a maioria de dois terços. Então, a fragmentação, ela é um desorganizador do sistema. Por quê? Porque ninguém aqui vai me dizer que tem 20 programas para o Brasil, 25 programas para o Brasil. Não tem. E esses pequenos partidos, como eles não chegam nunca a pleitear a presidência, eles não apresentam candidatos. O que, que eles fazem? Eles integram coligações. E qual é o segundo passo? É a negociação de cargos, de emendas. Enfim, eles passam a criar na relação política não uma relação de proximidade ou distanciamento dado aos programas e aos projetos que você está enfrentando. De outro lado, no Brasil, não há nenhuma regulamentação do que aqui se chama lobby. Não há. O lobby não é autorizado. Mas o lobby é uma realidade. Né? Se negocia, e agora está ficando cada vez mais claro que se negocia. Você não tem uma visão total de como é que foi essas negociações, porque elas são feitas na calada da noite. Então, você tem um sistema que tem uma porção de falhas. A reforma política não pode ser feita por pessoas eleitas para o parlamento. Tem que ser feita por pessoas que não vão concorrer para o parlamento. Elas têm de fazer uma reforma precípua para garantir que o país tenha um sistema político. Porque o sistema incentiva várias coisas. Incentiva a fisiologia, a troca de cargos, a troca de benesses. Quando você não quer entrar nesse jogo, você é uma pessoa inflexível, com pouquíssima habilidade política e muito dura. E também chata. We have 11 people in line, but we don't have 11 people in line time. So we're going to take the first four questions and keep them really short. Keep them in about 30 seconds and because we really have to move on. We don't have to slack. So if you're in the back of the line, I would advise you to lobby people in front of you. Thank you. Taking your questions. I have a question. Given the current political climate in terms of affirmative action in Brazil, what steps have been taken to address police misconduct or police directed towards Afro-Brazilians and Afro-Brazilian women? É muito claro que você tem uma visão muito positiva para o seu país. Com a Copa Mundial, você começou projetos muito grandes de infraestrutura. O que é que vai acontecer com esses projetos sem a sua presença na presidência? Eu quero também saludar você para o seu coragem. Dos negros, eu acho que principalmente no caso das mulheres negras, nós montamos uma boa rede. Ela não é suficiente, não. Ela avançou muito, avançou. Porque nós concentramos a questão, uma parte da nossa maior política de mulheres para lutar contra a violência que abate sobre as mulheres. As mulheres negras são aquelas também que sofrem maior nível de violência. Então, o foco era muito nelas. Aonde eu acho que não houve um avanço significativo? Eu acho que não houve um avanço significativo na questão da morte dos jovens negros. Morte e aprisionamento de jovens negros. Acho que isso é uma das questões mais graves no Brasil, que diz respeito ao fato que a nossa segurança pública
tem uma estrutura que não é a estrutura adequada. Por quê? Quem trata da segurança pública são os estados federados. A União não trata de segurança pública, o que é incorreto. Nós, no meu segundo mandato, nos propusemos a fazer esta integração, União e Estado. Para você poder coibir certas situações, não tendo de se submeter a idas e vindas policiais, porque tem duas polícias no Brasil. Tem uma que é a polícia civil e outra militar. E as mortes, as prisões indevidas, seguidas de morte de jovens negros, está muito ligado a este processo. É a grande questão da segurança pública. Se você quiser tratar de segurança pública no Brasil, não de um ponto de vista repressivo, mas de um ponto de vista global, você tem de tratar da questão do jovem negro. Então, eu sou aqui, humildemente reconheço para o senhor que há uma falha, que é grave essa falha e que tem de ser suprida. E só tem um jeito para mim de ser suprida de forma efetiva. É que não fique no nível local só a questão do controle da violência sobre jovens negros. Porque é uma mortandade só. A outra questão é... Os projetos de infraestrutura legal. Ah, eu acho que é uma boa pergunta. É o seguinte, nós não fizemos projetos de infraestrutura. Nós aproveitamos a COP e fizemos alguns projetos de infraestrutura. Mas eles não eram só para a COP. Eu vou dar o exemplo de um. O Brasil tem uma região que é chamada semiárido, que é uma região desértica. Lá vive 25% da população brasileira e não tem água. Houve no Brasil uma coisa que chamava indústria da seca. Os coronéis distribuíam água contra a rota. Nós fizemos o seguinte, nós fizemos duas políticas. Dentro da questão do acesso à água, você tinha de ter uma política de infraestrutura pesada. E a gente fez a interligação do Rio São Francisco. A interligação do Rio São Francisco é uma obra imensa. Implica em perenização entre 500 e 700 quilômetros de rio, fora do São Francisco. Isso significa o acesso à água em grandes regiões metropolitanas que não tinham água, do Nordeste. Esse pessoal, por exemplo, o governo atual, do dinheiro necessário para fazer esse projeto e das obras necessárias para fazer esse projeto, só para vocês terem uma noção da complexidade, você tem de elevar a água 60 metros. Você leva 60 metros, depois ela vai por gravidade. Tá? Para levantar uma obra, levantar água 60 metros, você tem uma coisa que chama estação elevatória, ao lado da qual tem uma subestação de energia. Então você pega a água ali, levanta. Anda um pouquinho, bota no reservatório, dá uma outra levantada. Anda mais um pouquinho, bota em outro reservatório e dá outra levantada. Isso nós começamos a fazer, a gente nunca tinha feito. O Brasil nunca tinha feito uma obra dessa envergadura. Equivale aqui ao que fizeram no Vale do Mississippi. Equivale assim, né? Mantendo as proporções e tudo. Então, o que que aconteceu? Aconteceu que agora, no final do governo, eles resolveram dizer que 6 meses depois eles tinham feito tudo isso. Mas foi verdade. E sinto muito. A imprensa autorizou isso. Sinto muito, mas autorizou. E é uma vergonha. Uma vergonha porque mais de 80% dessa obra nós pagamos, nós concebemos, nós fizemos. E a população local... O mal é isso para eles, a população local sabe. Então, eles inauguraram um dia. Nós inauguramos o outro. Na nossa inauguração,
estava o povo do Nordeste. Na dele, eu acho que tinha muito pouca gente. E, além disso, nós fizemos uma coisa importante que eu vou falar, apesar de ter aquela fila. Nós fizemos 1 milhão e... Okay, this is going to have to be very, very... Respect for our guests, we're going to have to cut it. Boa noite, meu nome é Chilaisa Strom. Eu quero saber o que é necessário fazer para te levar de volta ao poder. Neste momento, não é algo que eu esteja buscando. Acho que o Brasil vai precisar de uma nova fase. Eu acho, estou falando isso sem... Não tenho esse objetivo. Eu passei a minha vida toda, os 15 anos, até os 62, eu acho, sei lá quantos anos eu tinha quando eu virei presidente. Mas eu devia ter uns 64. Eu passei dos 15 aos 64. Eu fiz política a minha vida inteira. Eu não tive nenhum cargo dos 15 aos 64. E o primeiro cargo que eu tive foi ser presidente da República. E eu continuarei perfeitamente brigando muito e brigando, sabe? Sem, assim, brigando no bom sentido, como dizia, a boa luta, sabe? Aquela luta que você faz, você que tem paixão e você acredita. E eu acho que a grande política é fundamental para o meu país. Eu posso servir o meu país sem ser presidente da República. Eu já servi antes, vou continuar servindo. Então, pode ter certeza, eu vou falar...